aí, torcedor do Palmeiras, tudo verde com vocês? Sejam bem-vindos aí para mais um vídeo do canal. Queria pedir o apoio nesse vídeo com o like e se inscrevendo no canal se você tá aqui assistindo ainda e não é inscrito. Tô de olho, hein, gente? É gratuito, não paga nada. E ativem também o sino da notificação para não perder nenhuma postagem, nenhum vídeo, nada aqui do canal. Eu trago uma péssima notícia e mais algumas informações aqui, tá? Tem jogador do Palmeiras, sendo negociado. Nós temos mais um desfalque, eu também quero falar sobre isso e também o que o Anderson Barros falou aí. Antes de mais nada, eu queria anunciar aqui, gente, a Keep Calm, a escola de inglês do Bob, é um parceiro aqui do canal, palestrino também. Então você que tá aí nessa quarentena de bobeira, sem fazer nada, gente, comecem agora mesmo a estudar inglês, que isso vai ajudar demais na sua vida, tá? As aulas são todas online. E você que é inscrito aqui do canal tem aquele preço bem maneiro e lembrem do bordão que aprender inglês é como andar de bicicleta, você não esquece nunca mais. Eu vou deixar o videozinho de apresentação da escola e aqui embaixo eu vou deixar o site, vou deixar o WhatsApp que vocês podem estar entrando em contato, tá bom, gente? Dá uma olhadinha, não paga nada, beleza? E aí eu já volto aqui com as informações do Palmeiras. Já pensou em desenvolver em você as habilidades que vão fazer você deslanchar profissionalmente? Melhorar a criatividade, inteligência emocional, senso de organização e tudo isso enquanto você aprende inglês de verdade? Se nunca pensou, calma, ainda dá tempo. Aprender inglês com a Keep Calm and Learn Good English é uma atividade divertida e transformadora. E você pode estudar por Skype ou outros aplicativos de videochamada. Acesse keepcalmlge.com.br. Keep Calm and Learn Good English. Empowering your English. Changing your life. Voltei, gente. Me perdoem aí. Ontem eu acabei não gravando, não deu tempo. Ontem, 106 anos aí de Palmeiras. O Palmeiras que faz a gente sofrer, que faz a gente passar muita raiva, né? Mas que dá muitas alegrias também, muitas emoções. Ao que é um mês aí eu tava aqui, né, parecendo uma doida comemorando o Paulistão em cima do nosso maior rival. Então, assim, parabéns, essa camisa aqui por esse escudo, por tantas conquistas, por ter uma história limpa. Às vezes, quando eu cobro muito aqui, é porque eu não quero voltar a um passado tão recente, né, que a gente sofreu. Eu sofri muito aí, gente. Eu vi os dois rebaixamentos do Palmeiras, lembro mais o segundo, mas eu sofri e não quero voltar a ser igual antes. O Palmeiras tem um patrocinador forte, o Palmeiras tem tudo para ser um time muito forte, se bobear até o maior, não digo de grandeza, tá? Estou dizendo de elenco, o time melhor aqui do Brasil, né? Então, a gente cobra, mas a gente ama muito e é por esse Palmeiras que a gente esse Palmeiras que a gente respira, que a gente vive. Estou com muitas saudades aí de ir para jogo. Bom, já enrolei demais, vamos aí para as notícias do Palmeiras. E quem seria esse jogador que está machucado? Mais um. Gente, eu falei sobre isso no último vídeo. Queria que vocês assistissem, vou deixar no card aqui. O Veiga sofreu um trauma no pé esquerdo, tá? E está fora do jogo contra o Bahia. Alguns dizem que isso é um reforço, outros dizem que isso é um desfalque. Qual a opinião de vocês? Era um jogador que, mesmo quando não estava sendo titular, o Luxa acabava substituindo ele, colocando no segundo tempo, né? E agora ele está aí, não sabe até quanto tempo que ele vai ficar em recuperação, se é algo rápido, se vai ficar uma, duas, três semanas, não sei ainda. Eu sei que ele não vai estar disponível para o jogo. Tá, só que eu falei pra vocês que o Vinha tá voltando e o Verón também tá quase, tá? Eu não sei se ele vai estar disponível, mas o Vinha já vai estar disponível pro jogo de sábado, belezinha? Vem reforço, será? Gente, o Anderson Barros aí deu uma declaração, tá? Disse que o Palmeiras não é que o Palmeiras não tem o direito de errar. Ele estava dizendo sobre contratações, óbvio, né? Isso a gente sabe. E o que o Palmeiras mais fez nos últimos anos foi errar, contratações erradas, que pelo amor, né? E ele diz, ele não descarta nenhum reforço, não descarta que o Palmeiras vai trazer, ele não disse assim, não, a gente não vai contratar. Ele disse que o Palmeiras vai aproveitar oportunidades de mercado. Vocês pedem um lateral direito desde o começo do ano, um meia desde o começo do ano. Eu não sei quando ele fala em aproveitar
né, mercado, do que ele se refere? O que que o Palmeiras vai tentar buscar? Até porque em outubro agora abre a janela de transferência de novo do exterior. O Palmeiras estaria de olho aí em alguns meias. Tem até o Mauro Piton, né, que o Palmeiras estaria de olho, mas acredito que seja mesmo só para outubro, quando abre novamente a janela de transferência. E ele falou que o Palmeiras vai contratar pontualmente. Isso daí eles vêm falando desde o começo do ano. O Palmeiras tentou duas contratações para lateral direito que acabou não vingando em nada, né? Enfim, veremos o que vai acontecer. Vamos ver se o Anderson Barros será um novo Matos ou será diferente. E também vamos falar aí sobre uma possível negociação que está acontecendo com o nosso zagueirão e pode estar deixando o Palmeiras. Que tristeza, né, gente? Quem seria esse zagueiro? Gente, é o Vitor Hugo. Saiu na imprensa turca, tá? Em um clube lá da Turquia, que ele já estaria, que o clube já estaria até acertado com o staff dos jogadores, só faltava avisar o Palmeiras. Compra ou empréstimo? Gente, empréstimo. Mais um jogador que eles querem do Palmeiras por empréstimo. Acho que eles esqueceram, quem faz empréstimo é a Crefisa, não é o Palmeiras. O Palmeiras vai emprestar todos os jogadores agora? Acabou de comprar o Vitor Hugo, né? O Palmeiras tem o 100% do passe dele. O Palmeiras comprou por, acho que, 23 milhões de reais. E eu gosto muito do Vitor Hugo, não queria que ele saísse do Palmeiras. Agora nós teremos um campeonato em cima do outro. Começou uma maratona de jogos aí. Tem o Gustavo Gomes, que é de seleção, que pode estar indo para a seleção e desfalcando o Palmeiras. É um jogador que pode substituir muito bem. Então eu não queria que isso acontecesse. Eu fico muito triste se ele sair do Palmeiras, ainda mais por empréstimo, né? Sei lá, se estivesse oferecendo uma bolada, a gente podia até pensar, opa, né? Vamos pensar então, porque financeiramente nós precisamos também. E sim, de zagueiro, o Palmeiras tem bons zagueiros, né? Agora tem o Felipe Melo também, que tá lá fazendo a função de zagueiro e tal. Mas não queria, pra mim é uma notícia péssima, porque eu não queria que negociasse o jogador. Mas assim, queria saber a opinião de vocês, deixa aqui nos comentários se vocês negociariam o Vitor Hugo. É um jogador muito bom de elenco, né, gente? Ele é um paizão, assim, fora que dentro da área, pra fazer gols de cabeça. O Vitor Hugo é fera. Então, eu tenho foto com o Vitor Hugo, vocês sabem aí, já encontrei ele pessoalmente, ele é muito gente boa. Gosto demais, demais, é um jogador que eu não queria que saísse do Palmeiras. E por último, tá, vamos falar aí sobre as sondagens do Patrick de Paula. Eu venho falando isso há uns 2, 3 vídeos já que vem acontecendo, e parece que clubes da Inglaterra e da Espanha querem mesmo o Patrick de Paula. O Palmeiras tá fazendo de tudo pra segurar. Ontem o Patrick de Paula estava na TV Palmeiras e disse que ele quer ficar aqui, que ele quer se tornar ídolo do Palmeiras ainda. Eu acho que ele precisa ainda ficar aqui mais tempo mesmo, amadurecer aqui no Palmeiras e depois o Palmeiras pensar em vender, tá? Algumas pessoas dizem que o Palmeiras vai vender ele até a janela aqui de outubro, mas também que o Palmeiras queria que ele ficasse pelo menos pro Brasileiro, pra Libertadores. Eu acho que de 2021 o Patrick de Paula não passa. Sabe, eu acho que o Palmeiras vai realmente vender. É um jogador novo, muitos clubes interessados, muitos. E isso não me surpreende com as sondagens que acontecem, tá? Parece que não tem nada oficial ainda, tipo, até o Jornal de Portugal vinculou dizendo que ele tava quase certo já com o Benfica, mas parece que é mentira, isso não é verdade, porque o Palmeiras já estipulou um mínimo pra vender o Patrick, que seria de 25 milhões de euros. De euros. Agora pensem comigo, se o jogador amadurecer aqui, ganhar mais títulos, sei lá, buscar aí o Brasileiro, Libertadores pelo Palmeiras, imagina quantos que ele vai estar valendo o ano que vem, né? Imagina quantos que o Palmeiras não pode lucrar. Então o Palmeiras precisa segurar esse jogador. Se a vontade dele realmente, é lógico que ele jamais ia dizer não, eu quero sair do Palmeiras, nunca, mas se a vontade dele mesmo for de permanecer no Palmeiras, né, por um tempo aí, pelo menos 1 ano, 2 anos, eu acho que o Palmeiras vai fazer muita grana com esse menino no futuro, né? Dá pra pensar aí em vender. O Palmeiras detém dos 100% dos direitos econômicos do jogador, então o Palmeiras, sei lá, pode fazer um bem bolado aí e não vender os 100%, né? Mas isso no futuro, que o Palmeiras agora segure ele e que ele possa ainda trazer bons momentos aqui pro torcedor do Palmeiras. Deixa a opinião de vocês, vocês acham que o Palmeiras deveria sim pegar uma grana nele aí e já se desfazer do jogador? Ou vocês preferem que ele fique aqui, no Palmeiras, que ele traga mais títulos? Deixa a opinião de vocês, que é sempre muito importante, gente. Se aparecer mais notícias, mais informações do Palmeiras hoje, eu volto mais tarde com um vídeo pra vocês. Se não, a gente se vê amanhã aí com mais informações do Palmeiras, belezinha? Deixa o like, compartilhe, seja membro do canal pra ajudar o canal a crescer ainda mais. Até o próximo vídeo, gente.
E avante, palestra!